Classificação, né? É difícil marcar uma equipe com a qualidade dos jogadores que eles têm, né? A gente não tem essa estrutura de buscar muitos atletas, a gente tem que trabalhar com o que tem. Então eles têm jogadores, 20, 30 jogadores do mesmo nível, cada um 500 vezes melhor ainda o sistema de jogo deles. Eles têm muito esquema de jogo, eles têm tempo para trabalhar, tem vários campos, nós não temos nem campo para trabalhar. Então o que fica é essa postura, não perder a cabeça, né? Fazer uma partida bonita, né? Tentando buscar a vitória aos trancos e aos barrancos, mas tentando buscar sem dar pontapé, uma equipe bem postada, que é a nossa, né, que a gente está trabalhando para isso. Dentro da nossa realidade, a gente fez uma boa partida, né, essa leitura que eu tenho. Se eu pudesse selecionar 200 jogadores, com certeza eu acharia outros jogadores com mais qualidade, com mais força, né. Então a nossa realidade é uma outra, a gente trabalha dentro dessa realidade. A gente estava olhando na tabela, né, até em função de classificação. De repente é melhor até ficar em terceiro para pegar uma chave mais fraca depois do que classificar. Então, a nossa classificação vai ser decidida contra o Aimoré, porque o Novo Hamburgo ganhou as duas partidas do Aimoré. Então, nós vamos decidir lá em São Leopoldo contra o Aimoré a classificação. Né?